de largada vai ficar. Charles Leclerc se alinha na pole. Vamos lá, Lewis, galera. Lewis Hamilton completa a primeira fila. Continuando com o grid, nós temos Sainz, Russell, Lando Norris e Pérez, Ricardo, Verstappen, Bottas e Mick Schumacher. Olha o Mick, cara, em décimo, Moreira, cara. Gasly, aí, teve gente punida, Sebastian, isso é bom, Vettel, hein? E Stroll, Magnussen vai largar mais atrás por causa de uma punição no grid. Albon, o Fernando Alonso e Yuki Tsunoda sofreu uma punição no grid. Fittipaldi, Latif, Ocon e Guan Yu Zhou. Logo as luzes vão se apagar. É hora de irmos para a pista. Vamos lá, galera. Anthony Davidson está ao meu lado outra vez. Saudade aqui na cabine de transmissão. Anthony, é muito bom ter você aqui conosco. Estou curioso. Com a sua experiência nas pistas, como evitar que o nervosismo da corrida tome conta de você na hora imagem de alinhar é essa, os carros meus no grid? Amigos. Bom, imagino que eles estejam começando a sentir a adrenalina, antecipando a corrida até faltar, a primeira curva, como se nosso estivessem print se preparando para a batalha. O desconhecido causa nervosismo. E mostrando os dois carros, é bom, né, galera, que os mantém concentrados no momento também e no ambiente ao redor, enquanto nos preparamos para começar o grande prêmio. Que show. Ninguém quer falar comigo. Beleza, beleza. Fala, galera. Rafa Bin na área. Chegamos a mais um vídeo de Fórmula 1 2022 aqui no canal. Vambora, GP do México aqui. Circuito Hermanos Rodrigues. Vamos acelerar, vamos fazer o possível. Vai deixando o like, vai comentando. Enquanto isso, eu vou dando uma olhada aqui na nossa estratégia. Pessoal, depois de pensar muito aqui, tá? Eu vou com o pneu duro iniciar, para depois a gente partir para amarelo. Eu tô fazendo 18-18, mas a gente vai dar uma olhada. Eles até pedem aqui, ó. 19, ó. 19-17 diz que é o melhor. Mas eu acho que é muito tempo. Se ele começar a economizar muito, que eu acho que possa acontecer, a gente muda, tá? Outra coisa também que eu pensei que eu vou ficar de olho é o seguinte. Se por acaso tiver um safety car, alguma coisa, a gente para antes, tá? A gente não vai morrer com esse pneu duro. A gente vai para amarelo e bota um vermelho no final, entendeu? Pra gente ter também desempenho. Mas é melhor sair agora com esse duro, que a gente já sai com uma temperatura já um pouquinho mais quente, entendeu? Senão a gente vai se ferrar. E, cara, a gente já teve muitas surpresas aqui de combustível, tá? Então eu vou aumentar um pouco aqui mesmo o combustível, porque... quantas vezes aqui no México a gente teve que tirar o pé no final? Eu espero que assim dê, cara, que até assim eu tô com medo, tá bom? Mas eu treinei com um tanque, um motor muito parecido e com um tanque muito cheio, né? Pra não ter problema, espero que a gente resolva. Ah, e pro final, tem isso também, pro final talvez tenha chuva, né, no final. Então a gente tem que pensar nisso também, cara, agora que eu lembrei, né? Então é legal a gente adiantar mesmo, forçar tudo que a gente tiver que forçar, porque se por acaso no final tiver chuva, a gente vai parar e vai ter que trocar, né? Então, vamos deixar dessa forma. Deixa o pneu que esteja com melhor composto, um pouquinho mais macio para a parte final. Beleza, galera? Então você já sabe, segunda noite, chama a família, senta confortável, aumenta o som, cruza o dedo que esse vídeo traga muita alegria na casa de vocês. Vambora! Galera, não sai do lugar o pneu aqui. Gastei tudo que eu tinha e mais um pouco. Nossa, deu uma encostadinha ali. O side tá de boa. Nossa, ainda consegui, cara. Ainda me consolidei ainda. Troquei na hora certa. Agora vamos esquentar isso aqui, cara. Senão vai ficar complicado. Tô me enfiando aqui, mas eu não vou ter carro para fazer as próximas curvas. Ó. Ok, o começo foi bom. Vamos tentar seguir em frente. Não foi, foi ótimo pro pneu, mas tá difícil. Olha.
Bora! Guardar potência, o gasto tá um pouco mais traseiro, normal, né? E estamos na frente do... Ah, o Verstappen também tá com duro, por isso que eu passei. Tá sofrendo também. Agora que eu vi. Tá baixo um pouco o som, galera. Ok, a bateria está boa. Você pode usar o botão. Melhorou de passagem agora. Para passar. Temos que colar aqui. Daqui a pouco abre asa. Essa pista. Asa é tudo. O setup do carro tá ajudando muito ali. Muito, galera, muito. Cara, que coisa boa. É muita volta pra fazer com esse pneu, galera. Mas a gente vai, hein? Boa! Só que a gente tá puxando também o Verstappen, né? E a gente teve muita sorte ali quando a gente postou naquela Haas, eu acho que era do Mick, eu não vi o nome. E a gente não quebrou nada. Foi uma encostada boa, mas os dois se encostaram. Eu acho que não sei se ele não levou a culpa, né? Não sei de quem foi a culpa, não lembro. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 9. Ó, a reta tá indo, ó. A reta tá indo. Não vou usar aqui ainda. Estamos com potência boa aqui, com asa aberta. Colei muito na frenagem. Deixa eu ver a temperatura. Temperatura já estabilizou, vai ficar nesses graus aí, tá? Então vamos lá, que esse pneu a gente pode forçar. Que isso, rapa! Entrou uma marcha aqui. Esse dedinho sem querer, mano. Quase que a gente leva uma punição. Agora vamos forçar aqui, ver como é que tá a situação do nosso carro. Tá de boa. Na próxima reta, se eu colar, eu passo. E se a gente continua assim? Bora.
Rolamos, hein, galera? Agora já dá pra gente tocar. O pneu mais ou menos tá parecido com o deles. O pneu duro ali na quinta volta, ele fica show. Quarta, quinta volta, né, galera? Equilibrando essa saída. Potência pra caramba. Ó, galera, gastei tudo. Gastei tudo e mais um pouco. Ô, tô aqui. Fica aí, ninguém mandou errar. Boa, galera, vamos atrás agora. Maravilha de manobra. Tem que dar uma boa guardada agora. Olha essa saída de traseira que eu gosto. Não, não vou usar aqui não, não tem porquê. Vamos economizar. O problema é isso, só vou esfriar um pouco o carro e não dá ali vácuo para ele. Vamos ver se a gente chega no braço. Eu acho que é melhor. Bora! Tô torrando um pouco os pneus traseiros, tá? Tô desgastando. Torrando não, desgastando. Chegamos, hein? Aqui tá bom. Vamos ver como a gente tá de velocidade. Chegando, não, igualzinho, ó. Mesma, é, um pouquinho mais. Nessas frenagens aqui eu chego bem nele, ó. Engraçado o Pérez segurando uma McLaren, né? Outra quebrada ou outra com pneu duro também. Ok, tudo limpo. Vamos gastar agora, hein? A gente saiu muito mais rápido. Boa, galera! Sétimo lugar, mano! E a gente tá de pneu duro ainda, galera. De pneu duro, vocês entenderam.
Aprende comigo, North. Você é garotinho ainda, North. Ai, coisa boa. Vamos seguir ali, porque se a gente pegar aço, vou continuar atrás do outro ali. A gente segura mais uma volta e porta no amarelo. A gente pega mais uma volta de DRS. A gente entra colado aqui no... É, vai sobrar bastante pneu amarelo. Vou pros boxes, vai. Bora. Ah, beleza, galera. O Norris entrou junto, então a gente vai sair junto também. Isso é muito bom também. Opa, botãozinho. Nós tivemos um problema para tirar a roda direita traseira. Eu sei que não é o ideal, mas vamos tentar deixar isso para trás e voltar. Meia hora! Corrida. Eu tirei a roda traseira, tá? Eu não vi, beleza. A roda traseira tava travada, saída. Beleza. Vamos receber uma punição por direção perigosa. Se ferrou a gente, vamos lá. A equipe não ajuda também, né? Quando a gente quer, né, velho? Mas a gente vai estar com o pneu melhor, vamos lá. Para frear tá ruim, mas o Norris deve estar pior, porque... Tá de pneu duro. E tá abrindo, ó. De pneu duro ele consegue aquecer mais do que eu. Vamos aquecer esse pneuzinho aí. De equipe é de 24,5 segundos. Tem que andar mais rápido, porque senão vai sair na frente a Red Bull. As duas vão ser na frente por causa de eu estar aquecendo esses pneus aqui, entendeu? Só que eu devo estar com o pneu quente também, tem isso, né? Pô, já aquecemos, bora! Passamos, pelo menos o Verstappen, que vai voar agora com o pneu amarelo. Estamos fazendo volta rápida. Estamos alcançando o carro à frente, mas cuidado, precisamos manter os mesmos pneus até o fim da corrida.
trás entrou no box e colocou médios. Carro de trás com pneus médios. Volta mais rápida a minha. Foi a volta mais rápida da corrida até agora. Vamos lá tentar chegar agora no Pérez. Olha o Verstappen colando lá. Eles vão voar com esse pneu. O microfone tá meio longe, né? Vê se melhora agora. Volta mais rápida de novo, tá, galera? E agora a gente vai ficar... Ele tá muito mais rápido que a gente. Mas se a gente ficar abrindo asa, tá ótimo, entendeu? A gente tem que tentar abrir asa com esse cara aí. Próxima volta, o Pérez vai voar, cara. Próxima volta, o Pérez, a gente tem que estar colado dele. O Dante não pega mais. O Pérez vai pra cima. Eu vou só olhar a brincadeira aqui. Eu vou carregar, vou olhar a brincadeira. Eu vou estar abrindo asa, né? Criando o carro. Eles vão se matar ali na frente. A gente vai chegar de qualquer jeito. Só que quando chegar, eu vou chegar com energia. Olha lá, já começou a querer se encrencar lá. Quase bateu o bico já. Na frenagem do carro da frente. Calma que eu tô chegando. Olha aí, ó. Temos que passar logo, bem visto pra tá vindo. Ah, droga. Aí pega muita sujeira, tudo errado. Terra, primeira perna, serra todas. Tamo cheio, hein? Tamo galudo. É o que eu tô fazendo. Nossa, deu no meio ali. Você é um grosso, Pérez. Fica aí, seu grosso.
Eu só fiquei me esquivando, velho. A diferença de tempo para o carro da frente. Eu falei que quando chegasse ia chegar galudo, não falei? Peguei. Eu vi a cagada dos dois, só fiquei esperando qual que ia abrir ali, sabe? A velocidade do Pérez, ele não ia parar. Não, vou economizar. A gente deve chegar no mano a mano. Tem força. Eles não vão abrir asa atrás de mim. Deixa eles brigarem lá. Deixa eu aproveitar para dar uma esfriada aqui no carro. Dar uma segurada no pneu. E daqui a pouco a gente vai com tudo de novo. Foi lá alguns décimos. Vamos economizar de novo, como dois décimos. Vamos ver se na próxima agora a gente consegue abrir asa, tá, galera? Antes da chuva chegar. Deixa eu ver aqui como é que tá. Acho que não vai ficar seco por muito tempo. A chuva pode chegar a qualquer momento. Cuidado. Pneus de pista seca parecem os mais rápidos por enquanto. Próxima, vou enfiar o dedo aqui no ultrapassagem. Vamos ver o que a gente vai fazer. Restam 5 voltas de combustível. Tem que usar agora, galera. Eu pensei que a gente ia abrir asa, mas não vai. Mas mesmo assim, a gente não pode ficar tão longe. Cuidado, pra abrir na próxima. Vai começar a perder aderência nos pneus. É, ó. Deixa eu gastar tudo aqui. Pra gente abrir asa lá na frente. O carro de trás diminuiu um pouco a sua vantagem. Algumas informações sobre o Latif. Está abandonando a corrida. Cuidado, cuidado. Ok, tudo limpo. Aleluia. Abrimos asa.
Boa, a gente não vai pegar chuva, galera. Só se pegar na última volta. Puta, eu queria ter energia pra poder atacar. O pódio tá logo ali, ó. Ó, pingos, pingos, pingos. Senti um pinguinho aí. Fique de olho nos pneus. Atenção aos pneus. Dá o pingo aí de chuva. Não, eu não vou ter aderência. Ah, o pódio tá ali, galera. O pódio tá ali. Ah, caraca! O DRS foi desligado. Ai, cara, eu tô muito feliz e chateado ao mesmo tempo. O pódio tava ali na nossa frente, cara. Nossa, cara, se a equipe não errasse os boxes, já ia ser diferente já. A gente ia sair na frente, não ia brigar. Faltou uma volta, cara, só que a gente teve muita sorte. Mas essa volta a gente ia tomar muito, porque daí a pista ia ficar muito difícil e eles iam chegar. Porque daí eles continuam andando bem, a gente não. Então a gente teve sorte nisso também. Mas, cara, dá pra gente fazer um pódio, meu. Pô, que chato, cara. Dá pra gente ter feito um pódio. Nas condições da pista. O piloto realmente fez tudo o que era esperado dele no momento adequado e pôs em prática os pontos da equipe. Um perfeito exemplo. Valeu, galera. Que corrida, mano. Que corrida boa. Maravilhosa. A Ferrari ganhou de novo. Um desempenho excelente no Grande Prêmio de hoje. A Ferrari com certeza é uma equipe que sabe o que está fazendo. Quase. Era pra gente estar ali, ó. Filhos da mãe. É isso, galera. Corridinha maravilhosa. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia pra você, Anthony Davidson? Pra mim, é Moreira. Ele insistiu, persistiu e conseguiu um desempenho fantástico. Foi muito bom de assistir. Aí está. Ninguém mais alcança a Ferrari. Mais um triunfo para a equipe italiana, dona absoluta deste campeonato mundial de construtores. Campeã. Enquanto isso, o bom trabalho da Aston Martin neste final de semana empurra a equipe na classificação. 4 pontos. Bom, esse sem dúvida foi um fim de semana de Fórmula 1 empolgante. Ficamos só atrás da Haas, mas ainda tem corrida. Lembre-se de se juntar a nós para mais ação muito em breve. E nono lugar do campeonato aí. Aí fica difícil já de pegar o Bottas, mas, poxa, corremos muito bem, galera. É isso, pessoal. Quase, né, galera? Quase que deu nosso pódiozinho. Deixa eu ver como é que ficou o Enzo. O Enzo ficou lá atrás, 18º, né? E é isso. Galera,
Espero que vocês tenham gostado muito. Deixe seu like, compartilha. Rafa Bim vai ficando por aqui. Até a próxima. Sexta-feira tem mais. Aquele abraço. Fiquem com Deus. Tem Brasil, hein? Tem Brasil. Vamos com tudo. Valeu. Fui.